Senhoras e senhores, essa história do ICMS é uma falácia, mentira. O preço de paridade de importação hoje impede que a Petrobras cobre pelo preço do combustível mais barato do que uma importadora de petróleo, do que a Shell. É isso que está em jogo. E a emenda, o destaque que apresenta o PSOL é exatamente revogando a política de paridade de preço de importação, que, repito, beneficia grandes acionistas e corporações importadoras de combustíveis, colocando no lugar uma outra política que leve em conta o preço de extração e o refino, que é o que deveria estar vigorando. Essa política começou com Pedro Parente e Michel Temer e que é continuada por Bolsonaro e Paulo Guedes. É ela que tem que ser revogada. Isso é uma mudança verdadeira e não a enrolação do ICMS.